Fala, galerinha do canal. Eu não lembro o nome do canal. Como eu sou burro. Então, hoje eu fui muito chamado pelo que você já deve ter visto. E hoje eu vou girar aqui umas roletas animal. Que é uma das roletas que já tem aqui no Istanbul Guys. Mas antes eu vou fazer uma comprinha aqui. Vocês não podem ver. Já eu volto. Pronto, gente. Já fiz aqui a comprinha. Agora vamos lá girar a roleta. Até que enfim, né? Roleta animal. Bora. Vai de panda. Ah, tô nem com sorte hoje. Já sei, ó. Vou inventar minha nova técnica. Você ficar falando penda. Penda. Passa vergonha. Travou. Vai. Uma skin mítica ou especial. Pelo menos a capiva. Eu odeio Foxy. Que alien tem a ver com animal? Esse é o último giro. E é o último giro. Pelo visto pegamos nada. Que interessante. Tá bugado uma roleta atrás. Vai. Cara, tá passando direto, velho. Não vou pegar nunca. Pelo menos, nada. Até que passou perto até. Tô ganhando um pouquinho de sorte. Deixa eu ver quanto eu vídeo. Oi, tá girando. 2,57. Ficou girando a roleta sem som. De novo, alien que não tem nada a ver. Cara, eu já dei uma dica de que tá chegando na hora de eu pegar as skins. Último giro. Nossa, no último giro parece que eu só dei um giro só. Pio. Meu chifrudinho, cara, um chifrudinho. Gold 0,75. Skeletal Dragon 0,5, cara. Sendo que Skeletal Dragon é o que eu mais quero. Mas eu não vou desistir. Gira. Ó, Skeletal Dragon. Gone. Sorte! Eu tô sentindo a sorte vir. Skeletal Dragon. Cara, tá passando perto agora. Skeletal Dragon. Quer dizer, Skeletal Dragon.
Último giro, último giro, último giro. Lá, lá, lá. Abelha, eu te odeio. Que foi, Cauã? Ele saiu. Quer saber? Agora eu vou dar só 100 giros mesmo. 1 giro. Não. Tá tão. 100. Pelo menos Laser Shark. Um pouquinho meia gema, né? 100 de bateria. Ah, é? Quer saber? Então eu vou girar de olho fechado. Depois vocês me falam aí nos comentários o que veio. Eu ainda tô de olho fechado. Vocês me falam aí nos comentários. Deixa eu ver aqui se eu peguei. Peguei uma! Peguei uma, cara! Toro muertos! Toro mer... Deixa eu ver aqui, pá. Mas eu acho que eu tava guardando outra técnica. Que era girar e esquivar. Girar só 3, tô um pouquinho de pouca gema. Sai. Já quero ver logo. Até agora nada. Girar mais, girar mais. Tá gravando o vídeo? Tô. Eu instalei o X-Recorder. Gravar vídeo no celular. Oxi! Não, sai da roleta, sai da roleta. Cara, acho que veio especial ali. Mas não. Peguei o Gold! Peguei o Gold! Então vem aqui, Pei. Cara, agora só tá faltando um. Só tá faltando uma skin, que é do Skeletal Dragon. Mas ele tá muito difícil de pegar. Vou continuar assim, cara. Vai que eu pego. Também tô sentindo esse cheiro de peido.
Esquiva. Deixa eu ver lá, deixa eu ver lá. Ela é especial, Skeletal Dragon. Peguei? Não peguei não. Bora ver lá, né? Ó, esse é o último giro que eu vou dar aqui, viu? Se não vir a skin do Skeletal Dragon, esse vídeo vai ter parte 2. Passou, cara. Gente. O vídeo vai acabando por aqui. Primeiro eu tenho que ver se eu peguei aquela skin, né? Não peguei. Na verdade é especial, né? Não peguei. Então, gente, o vídeo vai acabando por aqui. Até a parte 2.